Terceiro. O tigre de Bengala é uma das espécies de tigre mais estudadas. Esses tigres podem chegar a pesar 250 quilos ou a 200 quilos. Pode atingir até 3 metros de comprimento. Segundo. Atualmente, o tigre siberiano habita uma pequena região arborizada na fronteira entre a Rússia e a China. Podem pesar mais de 300 quilos e alguns exemplares chegaram a mais de 3 metros de comprimento. Primeiro, o ligre é um animal híbrido criado por humanos por meio do cruzamento de um leão com uma tigresa. Eles podem atingir 500 quilos de peso e medir cerca de 4 metros de comprimento, o que faz deles um dos maiores felinos do mundo.